bom dia a todos que nos acompanham. É isso, de ontem para hoje nós tivemos aí um agravamento em relação aos municípios que sofrem e que estão em situação de emergência. A seca severa vem se agravando aqui na região. Bom, subiu de ontem para hoje de 24 para 40 o número de cidades em situação de emergência. Os dados são da Defesa Civil aqui do Amazonas. Ao todo, já são mais de 257 mil pessoas afetadas, o equivalente aí a 67 mil famílias aqui no estado do Amazonas, atingidas de alguma maneira por essa severa seca que atrapalha a navegabilidade dos rios aqui do Amazonas, atrapalhando o abastecimento de comida, de água potável, de combustível. Em visita ao estado, ontem, uma comitiva do governo federal anunciou algumas medidas, como a dragagem dos rios para garantir esse tráfego de embarcações, a antecipação de auxílios como Bolsa Família e o envio de recursos às prefeituras aqui do estado do Amazonas, mediante a apresentação de um plano. Essa visita foi feita pelo vice-presidente da República, Geraldo Alckmin, com uma comitiva de pelo menos 11 ministros. Ainda em relação à seca, outra preocupação é com o fornecimento de energia elétrica aqui para a região. A hidrelétrica de Santo Antônio, em Rondônia, teve a operação suspensa devido ao nível das águas do Rio Madeira estar abaixo do mínimo. Nessa quarta-feira, a linha de transmissão, conhecida como Linhão do Madeira, que é responsável por fazer a ligação entre o sistema do norte e a região sudeste, também foi suspensa. Isso para poder dar aí a prioridade de geração de energia para os estados do Acre e Rondônia. Segundo o vice-presidente, não há ainda uma preocupação com o desabastecimento, que o governo federal, inclusive, avalia comprar energia das termoelétricas. Volto com você. Rafael, quantos dias sem ali chuva? Olha, a última vez que choveu por aqui, eu acredito que faz uma semana, e foi uma chuva rápida, naquele estilo pancadas de chuva de verão, que inclusive causou estragos, né? Manaus está bem bipolar em relação a isso. Ou está muito quente, ou chove daquele jeito que causa destelhamento de escolas, de casas, né? Teve muita gente que infelizmente foi prejudicada pela última chuva há mais ou menos uma semana. Nossa, faz tempo então, né? E essa seca, uma chuva rápida então, quer dizer, é uma chuva volumosa, faz muito tempo que não cai em Manaus. E antigamente a gente até falava, né? Olha, Manaus é uma cidade que chove todo dia chove em Manaus. É, tem um período do ano que isso acontece, né, Rafael? Sim, tem sim. Até brincamos já uma vez aqui no ar que tem dois períodos, né? O calor com chuva e o calor sem chuva. Nessa época do calor com chuva, chove realmente todo dia, as pessoas já esperam, né? Vou sair que hora de casa? Não, depois da chuva a gente sai e cumpre os compromissos, né? Mas agora, nesse período, a gente está enfrentando realmente muitos dias sem um pingo d'água, apesar da previsão de chuva. Hoje, por exemplo, a Climatempo emitiu aí uma previsão de pancadas de chuva, mas até agora nada, viu? A gente está esperando aqui essa chuvinha para dar uma aliviada nesse calor, inclusive para dispersar a densa fumaça de queimadas que continua a atrapalhar a vida de quem vive na cidade de Manaus. Bom, só para a gente finalizar, qual que é a cidade ali do seu estado que mais está em situação crítica? É Manaus mesmo ou não? Olha, tem muitos lugares aqui mesmo próximo de Manaus, na região metropolitana, que tem sofrido bastante. A cidade de Altazes está sofrendo bastante com a questão das queimadas e com a vazante também. E lá no extremo oeste do estado, na região ali da Tríplice Fronteira, com o Peru e com a Colômbia, o município de Tabatinga e de Benjamin Constant também tem sofrido bastante com o baixo nível dos rios. Inclusive, é ali naquela região que o governo federal, inclusive, assinou ontem a ordem de serviço para obras de dragagem de trechos do Rio Solimões. Essas obras devem ficar prontas em até 45 dias, para poder melhorar a navegabilidade, ou seja, permitir que barcos voltem a passar por ali, até pelo transporte de alimentos, de água, de combustíveis, né, para evitar o desabastecimento e reduzir um pouquinho o isolamento, que está bem complicado por lá no extremo oeste do estado, já na tríplice fronteira ali com Colômbia e com Peru também. Muito bem. Obrigado, Rafael. Bom trabalho para você.